Vamos aprender a fazer um bolo de milho na palha que fica delicioso, também conhecido como bolo pamonha. Super simples, rápido de fazer e fica um bolo delicioso para você tomar um café da tarde ou até mesmo fazer e vender. Aproveita essa época de festa junina e arrasa nas suas produções. E para quem é intolerante à lactose pode comer esse bolo também porque não vai leite. Vamos começar pela palha. Eu comprei o milho já com a palha e aí a gente vai retirar. Para isso é só fazer um corte no bumbumzinho do milho dessa forma que eu estou mostrando no vídeo e vocês conseguem Retirar a palha praticamente inteira. Porém, eu vou dar nesse vídeo a opção de vocês fazerem o bolo com milho em lata. Então, caso você não encontre o milho aí na sua região, é super possível fazer com milho em lata sim. E também pode fazer sem a palha. Aqui é só uma sugestão para ele ficar mais chiquetoso. Tiramos as palhas então com cuidado e vamos colocar ele na água fervente para hidratar por 30 minutos. Ferveu essa água, apaga o fogo, coloca as palhas já lavadas aí dentro e deixa por uns 30 minutinhos com a tampa. Se for muitos bolos que você for fazer, então vai ter muita quantidade de palha. Pode colocar um peso em cima para elas ficarem todas submersas. A forma eu estou utilizando essa que a gente tem em casa, forma de bolo mesmo, de pudim com 20 centímetros de diâmetro. Coloquei desmoldante. Se você não tiver, pode passar manteiga ou óleo. Escorre as palhas e deixa elas assim, úmidas mesmo. Não precisa secar. Vocês vão virar ela ao contrário do que ela já vem e vai colocar na forma desse mesmo formato que eu estou mostrando. Importante usar ela virada ao contrário porque se você for utilizar ela no formato que ela já vem, ela vai Entrar no bolo quando for assar. E não é isso que a gente quer. Outra coisa, deixa ela assim, sem secar. Úmida mesmo. Escorreu, usa. Porque ela vai trazer uma umidade a mais no nosso bolo. Vamos preenchendo com a palha desse jeitinho, intercalando uma na outra e colocando na forma todinha. Esse bolo fica muito lindo e vocês conseguem vender ele o ano inteiro. Mas nessa época de festa junina, julina, vende muito porque é super atrativo para todos os clientes, né? Fora que fica lindo na mesa em qualquer festa que vocês forem fazer também. Os ingredientes são óleo, água, ovos, açúcar, farinha de trigo, amido de milho, milho em lata estou utilizando, mas pode ser o fresco também, fermento e uma pitada de sal. No liquidificador, nós vamos colocar os ovos, o óleo, a água. E o milho. E vamos bater no liquidificador por mais ou menos 5 minutos. Junto com esses líquidos, você pode colocar já o açúcar. Eu esqueci, então eu coloquei agora. Mas tá valendo. Tampo e volto a bater novamente. Enquanto isso, já vou peneirando a farinha de trigo. Todo bolo que vocês forem fazer no liquidificador, que tenha que bater os líquidos, mistura os secos depois à mão, porque assim evita do seu bolo ficar embatumado. Coloco junto o amido, o fermento e a pitada de sal. E agora sim, eu mexo todos esses secos e venho com a mistura. Líquida do liquidificador e vamos misturar tudo isso com muito amor, delicadeza, calma, paciência para ter um bolo bem fofo e o resultado ser surpreendente. Esse processo faz com que seu bolo fique sempre aerado, fofinho, macio e bem gostoso, fora que ele cresce horrores. Você mistura a farinha de trigo no liquidificador, não dá certo, ele fica duro e não cresce. Vamos pegar a nossa forma com as palhas que estava reservada e vamos colocar a nossa massa, linda, maravilhosa, cheirosa, perfumada. Ai, é tudo de bom esse bolo, um cafezinho. Nesse momento se você quiser, pode colocar pedacinhos de goiabada passada na farinha de trigo dentro desse bolinho para ela não afundar e fica top também. 180 graus mais ou menos 35 a 40 minutos, o bolo está pronto, assadinho. Espere esfriar para vocês desinformarem, não queimarem a mão, tá? Olha que lindeza, que perfeição que fica. Gente, esse bolo é surreal de bom. Se vocês não quiserem colocar pedacinhos de goiabada, só assim fica delicioso. Pode também polvilhar um açúcar impalpável ou de confeiteiro por cima, pode colocar uma calda de goiabada, pode rechear ele com requeijão. Usem a criatividade, a imaginação. Se não quiser fazer com a palha também pode fazer sem que dá super certo. Para ficar ainda mais chiquetoso, né, para vocês fazerem venderem aí, estou dando a sugestão de colocar uma fita. Pode ser aí uma fita de cetim, uma fita rústica, super combina até uma fita xadrez. Olha só que fofo que ficaria com um topper de festa junina, com bandeirolas, fica muito lindo e vocês podem arrasar aí nas decorações usando a criatividade. Dá para vender também ele como mini bolo, dá para fazer ele e cortar as fatias e vender os pedaços. Aí vocês é que mandam. Agora eu vou para melhor hora que é cortar e experimentar essa delícia. Olha como fica fofo, gente, e olha como cresce. Esse bolo. Se você nunca comeu ou nunca fez bolo de milho na palha, façam. Apenas façam, porque fica sensacional. Fora que é uma riqueza de detalhes esse bolo, né, gente? Ele é ilustre, é um rei. E olha o brilho desse bolo, a maciez. Ele aguenta aí de 4 a 5 dias de validade, tá? E o preço de venda nesse tamanho de bolo vocês podem vender em média de 35 a 40 reais. Obrigada por terem assistido, eu sou a Laís Cake Design e se você não é inscrito ainda no canal, aproveita já, se inscreve, deixa o seu like e compartilha com seus amigos. Final de vídeo é assim, gente, olha, bolinho cortado, fotos feitas e agora a melhor parte, que é comer. Super fofinho esse bolo, vale a pena vocês fazerem, uma delícia, faça e venda também, que vai arrasar. Agora nessa época de festa junina, top demais. Hum. Hum. Muito bom. Hum.